Em 2 dias, tudo vai ser como antes. Eles vão ver. Eles vão ver. Eu ainda sou o preferido do Wendy. Eu era o maioral para mim. Esticava. Cadê você, me achou, Buster? Tá legal? Como ele foi, pouquinho? É, fazer um novo recorde. Ah, ok, rapaz, senta. Mãos ao uau. What are you gonna do with these old toys? Okay, calm down, guys. Let's just keep this in perspective. Where is she taking us? Você é o Brinde. Viveu a descida do Zurg? Não tem uma do Buzz Lightyear, não? A do Buzz está em falta. E será que ela pode levar aquela? É só pro mostruário, senhora. Tudo bem, são 2 horas. O sinal da Sunnyside já tocou e a Bonnie acabou de entrar nas férias de inverno. Logo ela vai estar voando para o... Havaí! É, Havaí. Sou teu amigo, sim. Mãos ao ar. Sou teu...